Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Irmãos, iniciamos neste momento a nossa hora de reparação ao Coração Imaculado da Mãe do Céu. Vamos unir as nossas vozes e os nossos corações e vamos rezar o terço, correspondendo ao pedido que Nossa Senhora fez com tanta insistência neste mesmo lugar aos pastorinhos de Fátima. Ao mesmo tempo que manifestamos o nosso amor à Mãe do Céu, a quem queremos louvar e agradecer a presença que vai tendo nas nossas vidas e no nosso mundo, acompanhando-nos, guardando-nos, confiamos-lhe especialmente as mesmas intenções pelas quais ela pediu aos pastorinhos oração e penitência. Pedimos pela paz no mundo, pela paz nas famílias, pela paz em todos os corações que a não têm. Pedimos por toda a Igreja e pelo nosso Papa Francisco. E juntamos a estas as intenções que todos temos no coração e que vimos aqui certamente confiar à Mãe do Céu. Hoje, terça-feira, vamos fazê-lo meditando os mistérios dolorosos do Rosário. Mas, entretanto, louvamos a Mãe do Céu cantando. Bendizemos o teu nome, Mãe do Céu, Virgem Maria. Bendizemos, ó porfia, o teu Filho Salvador. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Advogada poderosa, universo em ti confia, porque és tu refúgio e guia para o justo e pecador. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Como dizia há momentos, vamos meditar os mistérios dolorosos do Rosário, que nos convidam a acompanhar Jesus na sua paixão e no caminho para o Calvário até ao mistério da sua morte. Vamos fazê-lo a par com as leituras bíblicas que nos apontam para cada um destes mistérios. Vamos fazê-lo com a ajuda das memórias da irmã Lúcia, recordando e, de alguma maneira, rezando também a experiência dos pastorinhos. Contemplamos no primeiro mistério a oração e a agonia de Jesus no Horto das Oliveiras. Do Evangelho de São Mateus. Jesus disse a Pedro, Tiago e João: a minha alma está numa tristeza de morte. Ficai aqui e vigiai comigo. Afastando-se um pouco mais, caiu com o rosto por terra em oração. Das memórias da irmã Lúcia. Dizia ao Francisco: o que estás tu a fazer aqui há tanto tempo? Estou a pensar em Deus, disse-me ele, que está tão triste por causa de tantos pecados.
ou se eu fosse capaz de lhe dar alegria? Outra vez perguntei-lhe: Francisco, tu de que gostas mais? De consolar a Nosso Senhor ou converter os pecadores para que não vão mais almas para o inferno? Gostava mais de consolar a Nosso Senhor. Não reparaste como Nossa Senhora, ainda no último mês, se pôs tão triste, quando disse que não ofendessem a Nosso Senhor, que já está muito ofendido? Eu queria consolar a Nosso Senhor e depois converter os pecadores, para que não ofendessem mais. Queridos irmãos, da experiência de vida dos nossos queridos pastorinhos, podemos aprender e deixar crescer em nós este mesmo desejo de consolar o Senhor, afastando-nos de todo o mal, de tudo o que o possa magoar, ao mesmo tempo procurando também não magoar, pelo contrário, consolar aqueles com quem convivemos no nosso dia-a-dia e que por vezes precisam apenas dessa palavra ou dessa presença consoladora. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado.
Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Cantamos. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, advogada dos pobres, misericórdia dos pecadores. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Contemplamos no segundo mistério doloroso a flagelação de Jesus. Do Evangelho de São Lucas. Entretanto, os soldados que guardavam Jesus troçavam dele e maltratavam-no. Cobriam-lhe o rosto e perguntavam-lhe: adivinha, quem te bateu? E muitos outros insultos proferiram contra ele. Das memórias da irmã Lúcia. Da aparição do dia 13 de outubro, as palavras que mais se me gravaram no coração foi o pedido da Santíssima Mãe do Céu: não ofendam mais a Deus Nosso Senhor, que já está muito ofendido. Que amorosa queixa e que terno pedido! Quem me dera que ele ecoasse pelo mundo fora e que todos os filhos da Mãe do Céu ouvissem o som da sua voz. Ao ouvir contar os sofrimentos de Nosso Senhor, a pequenita Jacinta enterneceu-se e chorava. Muitas vezes depois pedia para lhe repetir. Chorava com pena e dizia: coitadinho de Nosso Senhor, eu não hei de fazer nunca nenhum pecado. Não quero que Nosso Senhor sofra mais. Continuamos a escutar, através destas palavras, a experiência enternecedora dos nossos queridos pastorinhos de Fátima, o seu grande desejo de que Nosso Senhor não seja ofendido, assim como a Nossa Mãe do Céu, e ao mesmo tempo o desejo de que todos os irmãos do mundo inteiro se convertam ao seu coração. Rezamos este mistério com esta mesma prece no nosso coração, que todos os que vimos aqui junto da Mãe do Céu nos deixemos tocar por esta queixa e terno pedido: não ofender mais os senhores. Pai nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Cantamos. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, Senhora dos Anjos, Medianeira de Deus e dos homens, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Vamos contemplar no terceiro mistério doloroso, Jesus coroado de espinhos. Do Evangelho de São Mateus. Disse Jesus: não temais os que matam o corpo e não podem matar a alma. Temei antes aquele que pode fazer perecer na hiena o corpo e a alma. Das Memórias da Irmã Lúcia. Naquele momento, Nossa Senhora abriu as mãos e comunicou-nos pela segunda vez o reflexo de uma luz imensa. Nela nos víamos como que submergidos em Deus. À frente da palma da mão direita de Nossa Senhora estava um coração cercado de espinhos que parecia estarem-lhe cravados. Compreendemos que era o coração imaculado de Maria, ultrajado pelos pecados da humanidade e que pedia reparação. Eis as palavras que Nossa Senhora pronunciou como conclusão da sua mensagem no dia 19 de agosto. Rezai, rezai muito e fazei sacrifícios pelos pecadores, que vão muitas almas para o inferno por não haver quem se sacrifique e peça por elas.
queridos irmãos, continuamos a acompanhar em paralelo a caminhada de Jesus desde a sua paixão até à morte, ao mesmo tempo que podemos também contemplar e escutar a experiência dos pastorinhos, o toque da graça que os foi motivando. Percebemos que o toque insistente é o da oração, da reparação, do amor a Jesus e a Maria. Meditando este mistério da coroação de espinhos, sabemos que, acompanhando a leitura do Evangelho, dos Evangelhos que nos fazem também, que nos dão a conhecer esta caminhada dolorosa de Jesus, foi por troça que os soldados coroaram Jesus, pois se apresentou como rei. Ocorre-me neste momento que muitas vezes, não porque queremos ser reis, mas porque prezamos muito tudo o que é grandeza, bem-estar, ostentação, riqueza, ou seja, a predominância de tudo o que é material, que é bom, que é necessário. Nós não vivemos sem os bens materiais, muitos ou poucos. Cada um o sabe na sua vida do dia a dia, o sacrifício que é por vezes para manter com dignidade a vida de uma família. No entanto, não nos deixemos enganar. O caminho da fé e a presença de Jesus e de Maria nas nossas vidas é de uma doçura inigualável. Não podemos desprezar os bens materiais, ignorá-los, é certo, mas não podemos também de forma nenhuma ignorar esta experiência que fazemos com Deus nas nossas vidas. E ao meditarmos neste mistério, seja esta a intenção com que o rezamos, que o Senhor encontre espaço nas nossas vidas também para se manifestar e nos acompanhar, e concretamente aqui neste lugar, a Mãe do Céu encontre o nosso coração aberto para escutar a sua voz e a sua mensagem. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. A
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Cantamos. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, salvação dos que te invocam, alegria do céu e da terra. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Contemplamos no quarto mistério doloroso Jesus carregando a cruz para o Calvário. Do Evangelho de São Lucas. Quando iam conduzindo Jesus, lançaram mão de um certo Simão de Cirene e carregaram-no com a cruz para a levar atrás de Jesus. Das memórias da irmã Lúcia, o anjo disse-nos, sobretudo, aceitai e suportai com submissão o sofrimento que o Senhor vos enviar. E Nossa Senhora pediu-nos, sacrificai-vos pelos pecadores e dizei muitas vezes, em especial sempre que fizerdes algum sacrifício. Ó Jesus, é por vosso amor, pela conversão dos pecadores e em reparação dos pecados cometidos contra o coração imaculado de Maria. Nas leituras que acabámos de ouvir, encontramos novamente o mesmo pensamento em paralelo. Alguém é chamado, desta forma até parece que obrigado, o certo Simão de Cirene, a carregar a cruz de Jesus. Os soldados tinham medo que ele morresse a caminho do Calvário. E não era esse o desejo de quem o tinha condenado à morte. Os pastorinhos são também estes instrumentos, chamados para ajudar, de alguma forma, a tornar mais pequena a cruz das dores da humanidade, fruto de todas as forças do mal que nele operavam e continuam a operar ainda hoje. Ao pedido do anjo, com certeza sabemos que a resposta foi generosa, aceitando com submissão o sofrimento. E ao pedido de Nossa Senhora, a mesma resposta. Temos aqui duas atitudes que, não sendo exatamente iguais, os pastorinhos foram convidados e aceitaram espontaneamente esta missão. Também não consta que Simão de Cirene, apesar de ter sido obrigado, não consta que se tivesse revoltado ou recusado. Apraz-me, gosto mesmo muito de meditar este mistério, lembrando-me que todos somos chamados a ajudar os outros,
a carregar a cruz de alguma forma. Ainda mais particularmente, recordando-me que certamente Jesus cruzou-se com Maria no caminho do Calvário. Foi com certeza o encontro mais reconfortante e consolador, silencioso certamente, mas os olhos também falam, como sabem. E o coração de Jesus e o coração de Maria estiveram sempre unidos neste desejo de realizar a vontade do Pai, que é a nossa salvação. Pois neste sentido e nestes sentimentos, rezamos este mistério no desejo de que toda a nossa vida, a cada momento, sejamos capazes também de ser um pouco ajuda para aqueles que caminham ao nosso lado. Seja pela palavra, seja pela atitude, seja pelo silêncio, pela aproximação, todos, quantas vezes precisamos de um Sirineu e quantas vezes podemos ser Sirineu para quem vai ao nosso lado ou à nossa frente. Rezamos, Pai Nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Cantamos. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós.
Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, única esperança e escada celeste do reino da glória. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. No último mistério doloroso, contemplamos a crucifixão e morte do Senhor e a dor de Maria junto à cruz. Do Evangelho de São João. Junto à cruz de Jesus estava sua mãe. Ao ver sua mãe e o discípulo que ele amava, Jesus disse à mãe: Mulher, eis o teu filho. E depois disse ao discípulo: Filho, eis a tua mãe. Das memórias da irmã Lúcia. Um dia levei à Jacinta um santinho do coração de Jesus. Trazia-o sempre com ela. De noite e na doença, tinha-o debaixo da almofada até que se rompeu. Beijava-o com frequência e dizia: Beijo-o no coração, que é do que mais gosto. Disse-me um dia: Gosto tanto de Nosso Senhor e de Nossa Senhora que nunca me canso de lhes dizer que o amo, que os amo. Podemos contemplar, meditar, rezar mais fortemente neste mistério, focados nestes corações de Jesus e de Maria, neste momento, uma visão, digamos, de extrema dor. O filho que morre e a mãe que vê o filho morrer. Tantos momentos das nossas vidas e à nossa volta encontramos momentos de extrema dor. Uns voluntários, porque o procuram, embora certamente com as suas mentes e os seus corações destroçados, quando se busca o suicídio, quando se embredam por caminhos que acabam nesta destruição da vida. Outros involuntários são aqueles que são perseguidos, que são condenados injustamente, maltratados, objetos de toda a espécie de violência e de agressividade. É por eles e com todos eles, e também todos aqueles que ao nosso lado, à nossa volta, nas nossas casas, vemos sofrer sem poder aliviar, mas que podemos sempre acompanhar com a nossa presença e também, ao jeito dos pastorinhos, com a nossa oração. Quando não podemos fazer mais nada, rezar podemos sempre e entregar a cada um com as suas necessidades e dores ao Senhor. É com eles e por eles que vamos rezar este mistério. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rezamos as três últimas Ave-Marias do nosso terço e confiamos a Nossa Senhora as intenções de cada um de vós, peregrinos de Fátima, todas as intenções que são confiadas a este santuário e também todos os doentes. Era uma intenção frequente que os pastorinhos, sobretudo Lúcia, claro, que era a que tinha mais diálogo com Nossa Senhora, apresentava esta intenção muitas vezes a Nossa Senhora. Vamos também confiá-los ao coração da Mãe do Céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Mãe de misericórdia, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Refúgio dos pecadores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Coração Imaculado de Maria. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. Depois destes ternos mostrai, Jesus, bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. A Virgem Maria, cercada de luz, Nossa Mãe bendita e Mãe de Jesus, Ave. Ave Maria.
partir deste momento, os que desejarmos permanecer aqui neste lugar, faremos a nossa oração em silêncio para que todos nos sintamos bem aqui junto da Mãe do Céu, para a escutar e agradecer e pedir, porventura, o que cada um e cada uma tem no coração, mas para que todos nos sintamos bem, criamos um ambiente de silêncio para que este próprio ambiente a cada um faça entrar mais no coração da Mãe do Céu e que ela entre também no coração de cada um de nós. Desejando a todos a continuação de um feliz dia, uma feliz peregrinação, um bom regresso às vossas casas e às vossas famílias, na certeza de que a Mãe do Céu está sempre connosco. E como disse a Lúcia, quando Lúcia a questionou, que ficava sozinha, não tenhas medo, o meu coração imaculado nunca te deixará. Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo.